inscreve no canal, deixa o like. Quarenta inscritos, galera. Ô, mano, o som tá bom pra caralho. Mas galera, converta um novo inscrito no canal. É, galera, tá no seu caminho. O desafio é converter, né? Isso, quando for toda a minha vida, tá? Só pensar que eu vou ter que fazer isso aqui. Já perdoa? Ai, não, só. Só me segura. Pô, meu, não era você apertar. Você não é o meu Body Slot. Tudo, eu tô assim. Tô pintando aqui. Vem pra cá, então. Eu te curei. Eu fui escapada. Galera, a gente vai jogar dupla agora.